Povo, beleza? Beleza? Parei a moto aqui, ó. Só pra mostrar pra vocês esse cantinho aqui, ó. Aparentemente, aqui é permitido acampar. Pelo que eu tô vendo aqui, ó. Tá vendo? Pelo menos o pessoal com consciência que coloca o lixo no lugar certo. Acho que é um bom lugar pra camping. Se quiser tomar um banhozinho, um riachozinho aqui, né? Ó o riachozinho. Dá pra ficar de boa, cara. Tá vendo? Dá pra ficar de boa. Sossegadíssimo. Da hora, né? Sei não, hein? Acho que logo mais em breve aí vai rolar um camping selvagem aqui, ó. Já era. Agora vamos até lá. Cachoeira do Desterro. Mas o lugar aqui, ó, você é doido. Dá pra acampar aqui tranquilo, ó. Dá pra ficar aqui sossegadíssimo. Né? Ó. Deixa eu mostrar em outro panorama pra vocês, espera aí. Aí, ó. Ó que lugar tranquilo. Tem umas casas ali em cima. Não sei se tem gente, não sei se é habitada. E aí? Você acamparia num lugar desse? Ó. Me diga. Coloque aí nos comentários. Você acamparia num lugar desse? Eu acho que vai rolar aqui um camping aqui logo mais, hein? Sei não. Veremos. Sabe, deixa eu desbloquear aqui. Sabe o que eu vi? É tipo assim, ó. Pra quem tá indo pro Rio de Janeiro, pra Paraty, pra Trindade, sabe? E quer demorar um pouquinho, tem como demorar um pouquinho mais, pode parar aqui, descansar à noite. No outro dia de manhã, pica a mula e já era. De boa. Agora vamos lá pegar toda essa bagagem aqui, principalmente de capacete, porque o idiota esqueceu o cadeado. Ô, bicho idiota, viu? Ai, que sarro. Lógico, né? Porque o seguro morreu de velho. Eu não vou deixar meu capacete ali. Não cabe dentro do baú. E eu não vou deixar ali, né? Ó, tem uma pontezinha aqui. Que passar, né? Senão não vai. Olha aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui é o mesmo rio da outra cachoeira lá. Cachoeira do Pimenta. Aqui, ó. Cachoeira do Desterro, 200 metros. 200 metros rio abaixo. Já tem esse mata-burro aqui, que é pros engraçadinhos não passar de moto. Tipo eu. E uns amigos meus. Bora lá. Ai, ui, caramba. Quase que eu morri. Ai, aqui é o mata-burro. Palhaço. Ah, esqueci o óculos escuro agora na moto. A moto tá lá, ó. A Clotilde ali, ó. Embaixo das árvores. Vamos lá. 200 metros rio abaixo. Simbora. E aí, pessoal? Chegamos na parte de cima da cachoeira. Olha, pra sentir o respingo d'água aqui. E aí, será que vale a pena? Vamos ver. O que vocês acham? Será que vale a pena? Dá só uma olhada aí. Diz aí, vale a pena ou não vale? Top demais, hein, cara? Que louco! Que louco esse lugar! Que louco! Agora vamos caçar um jeito de ir ali embaixo, certo? Vamos lá. Ai. Cara, dá pra ir de boa, mano. Bom, hein? Bom demais. Bom demais. Ó. Bom demais. Vamos ali pra baixo ali.
Vamos ver se dá pra descer mais um pouco ali. Ó, na boa. Vou acampar aqui logo, logo. Meu, é muito da hora, gostoso pra caramba. Só que, já viu, né? Tem que trazer tudo. Tudo e mais um pouco. Porque só tem água e mato. Show de bola demais. Bom, voltar lá pra moto. É isso aí. Ó, vou voltar agora, né? Cara, tô com uma fome. Começou um cafezinho da manhã. Comi um pedacinho de bolo no meio do caminho. Parei lá pra comer aquele pão com não sei o que lá, assado. Ixi Maria, pisei, hein? Afe Maria, pisei no... Vale o esforço, na moral, gente, vale o esforço. É isso aí, pessoal. Agora vamos descansar um pouquinho e vocês ficam com as imagens do nosso amigo Zangão. Beleza? Zangão, para quem não sabe, é o nome carinhoso que meus amigos deram para o meu drone, Zangão. Vai vendo. E o outro drone, o Neu, é Abelhinha. Obra de Walter, do Vole BR. É obra dele isso aí. Neon lights flicker, the city awakes. Rolling down the strip, make no mistakes. Heartbeats pumping like a bassline groove. Every shadow dances, you can't help but move. Feel that fire in your soul ignite. The stars are shining brighter than tonight. In this desert heat where passions roar, we're turning up the volume, let's explore. Light up the night, a burning flame. Vegas is calling, it knows our names. We're love on fire and dreams so wide. Let's paint this town with hearts open wide. Cards are shuffling, fortunes in play. Electric vibes pull us further away. Whispers of lovers wrapped tight in a scene. A tapestry woven from red hot dreams. Dancing shadows glow beneath the moon's light. Feeling that rhythm, everything feels right. On every corner lies a story unsung. Our anthem blasting, we're forever young. Light up the night, a burning flame. Vegas is calling, it knows our names. We're love on fire and dreams so wide. Let's paint this town with hearts open wide. É isso aí, povo. Imagens devidamente feitas. Certo? Agora vamos voltar pra moto. Pegar as coisas e canelar. Caçar algum lugar pra comer, que eu tô morrendo de fome. Eu trouxe só água. Eu até ia trazer meus negócios de fazer comida, tudo. Mas eu pensei, falei, é um rolê tão rápido, né? Não compensa levar não. Outra hora eu faço. Me lasquei, morrendo de fome. É isso, pessoal. Vamos curtindo o restante do vídeo, beleza? Pra você que chegou agora, eu sou o Samuel e esse é o canal Rota Alternativa Motocamping. Hoje não tem camping, mas teve moto.
Olha o barulho, olha o barulho. O barulho dos pássaros, o barulho da água e o silêncio da natureza. Fala sério, hein? Bora desse lugar maravilhoso, da hora, Cachoeira do Desterro. Já disse o nome 10 vezes, mas vale sempre lembrar. Que gambeira que é, né? 10 para as 2. Se encontrar alguma coisa para comer, cara. Uma fome lascada. Fita pra vocês aqui bem louco, ó. Toda caminhada. Pra você ir na Cachoeira do Pimenta, você passa direto, certo? Na hora que você vier, você vai vir daqui, ó, certo? E aí você passa direto e vai no Pimenta. Na volta você entra aqui no Desterro e fica aí de buenas. Bora lá. Eu tô com fome. Não, a estrada é de boa. A estrada é tranquila. O pessoal acha que dificulta quando chove, né? Quando chove aí com Deus me livre, né? Estrada comum de terra, né? Essa moto, nesse terreno assim acidentado, de subida, cara, ela é incrivelmente louca, cara. Ela sobe, parece que tipo, nem parece que é plano, cara. Ela vai subindo sem tempo ruim. Que top, mano. Cara, a escolha é perfeita, como eu já disse antes, a escolha é perfeita. Sobe em segunda marcha é fácil, tranquilo. Ó, segunda marcha e rotação baixa e vai embora, cara. Ó. Vai embora. Cara, que da hora. Olha o louco daqui de cima. Paramos aqui. Comemos não, né? Fizemos um lanche. E agora fica a mula.
só em São Paulo, não, mas não. Mais uma paradinha aqui, demos uma descansada. Já avisei a patroa que tô indo pra casa. Já avisei o filho que tô indo pra casa. E é isso. Ai. Vamos lá. É isso aí, galera. É isso aí, ó. Saindo aqui de Aparecida do Norte, na cidade da Fé, Aparecida do Norte, que esse mês agora recebeu os peregrinos do Brasil todo, né? Vamos lá, que Deus nos proteja, nos guie, nos guarde, nos mantenha longe de pessoas com intenções ruins e que nos dê uma boa conduta até em casa, né? Vamos lá.